O que é que me matam e é irrelevante. Ora viva pessoal, ora viva! Seja bem-vindo ao meu canal, o meu nome é Anilton Levy e se ainda não és inscrito eu te convido a subscreveres. Hoje vamos falar um pouco do caso de Giovanni, jovem cabo-verdiano que morreu em Portugal dia depois de ser espancado à frente de uma discoteca. Carolina, uma artista portuguesa, veio ao público mostrar a sua solidariedade com este acontecimento e fez uma música lindíssima que vamos agora ouvir. Se eu sou igual a ti, porque é que me matam e é irrelevante? Se eu sou igual a ti, porque é que me olham de lado neste restaurante? Se eu sou igual a ti, porque é que consegues coisas que eu não consigo? Eu não vejo ninguém a implicar contigo, só achas que és igual porque tu não és eu. Querem começar com o ódio e com a guerra, mandam-me voltar para a minha terra, enquanto o preconceito ainda impera. A história vai ser sempre a mesma. O Dino diz que somos gente de batalha. Lá na televisão chamaram-nos gentalha. Que Deus te perdoe e te dê vergonha na cara. Que Deus te perdoe e te dê vergonha na cara. E se fosse o teu filho espancado até morrer? E se fosse o teu filho, não ias querer saber? E se fosse o teu filho, não o querias no jornal? Mas não é teu filho, a ti dá-te igual. Depois de ouvir esta música, convido-te a participar nos comentários com a tua opinião sobre esse tema e fala o que acha dessa música e também sobre o caso Giovanni. Aos familiares e aos amigos de Giovanni, quero enviar um abraço de conforto e one love.